Olá pessoal, graça e paz. Gente, eu estou passando por aqui porque eu quero agradecer a nossa igreja, a De Resgate. Esta igreja fez um trabalho no final de ano muito legal, muito bacana. Nós abençoamos as crianças lá na África para eles terem um Natal digno, um Natal abençoado, um Natal feliz. Eu quero louvar a Deus pela vida de vocês. O apóstolo Tiago escreveu que a fé sem obras, ela é morta. Então, a nossa fé, ela anda de mãos dadas com as nossas obras. Gente, muito obrigado. Deus abençoe vocês. Que a graça de Deus esteja sobre a vida de vocês de uma forma abundante e maravilhosa. Eu quero terminar esse vídeo dizendo: onde vocês colocarem as mãos, que Deus faça prosperar. O meu muito obrigado. Graça e paz em Cristo Jesus, o nosso Senhor.